Olá, bom dia. Hoje nós começaremos a leitura do conto do Caio Fernando Abreu chamado Os Dragões Não Conhecem o Paraíso. Esse é o último conto do livro que tem o mesmo nome. Diz assim o conto. Tem um dragão que mora comigo. Não, isso não é verdade. Não tenho nenhum dragão. E ainda que tivesse, ele não moraria comigo nem com ninguém. Para os dragões, nada mais inconcebível que dividir seu espaço, seja com outro dragão, seja com uma pessoa banal feito eu. Ou em vulgar, como imagino que os outros devam ser. Eles são solitários, os dragões. Quase tão solitários quanto eu me encontrei sozinho neste apartamento depois de sua partida. Digo quase porque, durante aquele tempo em que ele esteve comigo, alimentei a ilusão de que meu isolamento para sempre tinha acabado. E digo ilusão porque, outro dia, numa dessas manhãs áridas da ausência dele, felizmente cada vez menos frequentes, a aridez, não a ausência, pensei assim. Os homens precisam da ilusão do amor da mesma forma como precisam da ilusão de Deus. Da ilusão do amor para não afundarem no poço horrível da solidão absoluta. Da ilusão de Deus para não se perderem no caos da desordem sem nexo. Isso me pareceu grandiloquente e sábio como uma ideia que não fosse minha. Tão estúpidos costumam ser meus pensamentos. E tomei nota rapidamente no guardanapo do bar onde estava. Escrevi também mais alguma coisa que ficou manchada pelo café. Até hoje não consigo decifrá-la, ou tenho medo da minha, felizmente, indecifrável lucidez naquele dia. Estou me confundindo, estou me dispersando. O guardanapo, a frase, a mancha, o medo, isso deve vir mais tarde. Todas essas coisas de que falo agora, as particularidades dos dragões, a banalidade das pessoas como eu, só descobri depois, aos poucos, na ausência dele, enquanto tentava compreendê-lo. Cada vez menos para que minha compreensão fosse sedutora a ponto de convencê-lo a voltar, e cada vez mais para que essa compreensão ajudasse a mim mesmo a, não sei dizer. Quando penso desse jeito, enumero proposições como a ser uma pessoa menos banal, a ser mais forte, mais seguro, mais sereno, mais feliz, a navegar com o mínimo de dor. Essas coisas todas que decidimos fazer ou nos tornar, quando algo que supunhamos grande acaba e não há nada a ser feito a não ser continuar vivendo. Então, que seja doce. Repito todas as manhãs ao abrir as janelas para deixar entrar o sol ou o cinza dos dias, bem assim, que seja doce. Quando há sol e esse sol bate na minha cara amassada do sono ou da insônia, contemplando as partículas de poeira soltas no ar, feito um pequeno universo, repito 7 vezes para dar sorte. Que seja doce, que seja doce, que seja doce, e assim por diante. Mas se alguém me perguntasse o que deverá ser doce, talvez não saiba responder. Tudo é tão vago como se fosse nada. Ninguém perguntará coisa alguma, penso. Depois continuo a contar para mim mesmo como se fosse ao mesmo tempo o velho que conta e a criança que escuta sentado no colo de mim. Foi essa imagem que me veio hoje pela manhã, quando ao abrir a janela, decidi que não suportaria passar mais um dia sem contar essa história de dragões. Consegui evitá-la até o meio da tarde. Dói, um pouco. Não mais uma ferida recente. Apenas um pequeno espinho de rosa, coisa assim, que você tenta arrancar da palma da mão com a ponta de uma agulha. Mas, se você não consegue extirpá-lo, o pequeno espinho pode deixar de ser uma pequena dor para transformar-se numa grande chaga. Assim, agora estou aqui, ponta fina de agulha equilibrada entre os dedos da mão direita, pairando sobre a palma aberta da mão esquerda. Algumas anotações em volta, tomadas há muito tempo. O guardanapo de papel do bar, com aquelas palavras sábias que não parecem minhas e aquelas outras manchadas que não consigo ou não quero ou finjo não poder decifrar. Ainda não comecei. Queria tanto saber dizer era uma vez, ainda não consigo. Mas preciso começar de alguma forma. E esta, enfim,
sem começar propriamente, assim confuso, disperso, monocórdio, me parece um jeito tão bom ou mau quanto qualquer outro de começar uma história, principalmente se for uma história de dragões. Gosto de dizer tenho um dragão que mora comigo, embora não seja verdade. Como eu dizia, um dragão jamais pertence e nem mora com alguém, seja uma pessoa banal igual a mim, seja um unicórnio, salamandra, árpia, elfo, amadríade, sereia ou ogro. Duvido que um dragão conviva melhor com esses seres mitológicos, mais semelhantes à natureza dele, do que com um ser humano. Não que sejam insociáveis, pelo contrário. Às vezes um dragão sabe ser gentil e submisso como uma geisha. Apenas eles não dividem seus hábitos. Ninguém é capaz de compreender um dragão. Eles jamais revelam o que sentem. Quem poderia compreender, por exemplo, que logo ao despertar, e isso pode acontecer em qualquer horário, às 3 da tarde ou às 11 da noite, já que o dia e a noite deles acontecem para dentro, mas é mais previsível entre 7 e 9 da manhã, pois essa é a hora dos dragões, sempre batem a cauda 3 vezes, como se estivessem furiosos, soltando fogo pelas ventas e carbonizando qualquer coisa próxima num raio de mais de 5 metros. Hoje pondero, talvez seja essa a sua maneira desajeitada de dizer, como costumo dizer agora ao despertar, que seja doce. Mas no tempo em que vivia comigo, eu tentava, digamos, adaptá-lo às circunstâncias. Dizia, por favor, tente compreender, querido, os vizinhos banais do andar de baixo já reclamaram da sua cauda batendo no chão ontem às 4 da madrugada. O bebê acordou, disseram, não deixou ninguém mais dormir. Além disso, quando você desperta na sala, as plantas ficam todas queimadas pelo seu fogo. E quando você desperta no quarto, aquela pilha de livros vira cinzas na minha cabeceira. Ele não prometia corrigir-se, e eu sei muito bem como tudo isso parece ridículo. Um dragão nunca acha que está errado. Na verdade, jamais está. Tudo que faz e que pode parecer perigoso, excêntrico ou no mínimo mal educado para um humano igual a mim, é apenas parte dessa estranha natureza dos dragões. Na manhã, na tarde ou na noite seguintes, quando ele despertasse outra vez, novamente os vizinhos reclamariam e as prímulas amarelas e as begônias roxas e verdes e Kafka e Salinger, Pessoa, Clarice e Borges a cada dia ficariam mais esturricados. Até que, naquele apartamento, restássemos eu e ele entre as cinzas. Cinzas são como seda para um dragão, nunca para um humano, porque a nós lembram destruição e morte, não prazer. Eles trafegam impunes, deliciados, no limiar entre essa zona oculta e a mais mundana, o que não podemos compreender ou pelo menos aceitar. Além de tudo, eu não o via. Os dragões são invisíveis, você sabe. Sabe? Eu não sabia. Isso é tão lento, tão delicado de contar. Você ainda tem paciência? Certo, muito lógico você querer saber como, afinal, eu tinha tanta certeza da existência dele, se afirmo que não o via. Caso você dissesse isso, ele riria. Se, como os homens e as hienas, os dragões tivessem o dom ambíguo do riso. Você o acharia talvez irônico, mas ele estaria impassível quando perguntasse assim, mas então você só acredita naquilo que vê? Se você dissesse que sim, ele falaria em unicórnios, salamandras, árpias, amadríades, sereias e ogros. Talvez em fadas também, orixás, quem sabe, ou átomos, buracos negros, anãs brancas, quasares e protozoários. E diria com aquele ar levemente pedante, quem só acredita no visível tem um mundo muito pequeno. Os dragões não cabem nesses pequenos mundos de paredes invioláveis para o que não é visível. Um abraço. Amanhã a gente continua a leitura do conto. Obrigado por ter assistido e tenha um ótimo dia.